Jorge Mendonça. Estou vindo aqui hoje em Belo Horizonte registrar um seminário. E hoje a gente começou a outra parte de cliente. A primeira vista de pegada, a posição, a postura dentro do cliente. E, cara, gostei muito do pessoal aqui, agora de manhã cedo. Fizemos mais ou menos 3 horas. Acho que mais 3 horas, na verdade. A galera rendeu, o pessoal já sabia, porque já estava no dia do cliente, então foi bem fácil de passar, né? No final a gente fez meio que um cliente solto, valendo tudo, fez uma roda, colocou todo mundo meio para fazer cliente livre. E curtiu. O livro tá bom, foi bem fácil de passar. Agora de tarde eu vou fazer mais uma questão técnica, né? Frente a frente, estudo de luta, situação de luta, como lutar com o lutador destro, como lutar com o lutador canhoto, como lutar com o cara que vem de mão, como lutar com o cara que ataca de muita perna, que vem de joelho, que vem clinchando, que gosta de fazer clinch na curta, enfim. Vamos colocar inúmeras situações de luta agora na parte da tarde, tentar simular tudo isso e passar um pouco da minha experiência pra galera. Falando do nível aqui em Belo Horizonte, ou abrangendo mais que o estado todo, eu tenho acompanhado o pessoal de Minas Gerais. Cara, é um dos melhores níveis do Brasil. Acho que tá aí, São Paulo, Rio Grande do Sul, Porto Alegre, que são os dois melhores estados do Brasil, eu pessoalmente acho. E pelo nível que eu vi aqui da galera, dos professores, adorei, gostei demais. Então, foi um seminário fácil, justamente porque o pessoal já sabia. Era fácil explicar e o pessoal já absorvia bem rápido. Então, gostei demais. Acho que daqui a uns 2-3 anos deve ter muita gente boa aparecendo aqui ainda. Muito mais atleta boa. Só agradeço a galera. Valeu. Então, acho bastante importante ter um cara desse nível aqui da Amazônia, cara, nunca veio aqui. Eu acho que é um cara de alto nível, que lutou com os melhores, campeão do Raja. Há muito tempo já, quando o Muay Thai entra em esse rumo, ele já estava sendo campeão, e estava vendo lá na Tailândia. Eu quero que tire a oportunidade de conhecer, Brasil pra mim.